Momento histórico. Ai, ai, ai. Deixa os óculos, porque senão fica dando reflexo. Junto. Oh, segura, segura, segura segura a a garrafa. garrafa. Claro, né? Não, não deixa de segurar a garrafa, senão ela cai. A marrulha não tá passando. Vai levar 2 horas esse filme aqui, é o que eu tô fazendo. Solta dali, é mais fácil lá todas essas soltar e. Ai. É, tem que. Número 1. Um.